espaço? Você vai ser a professora. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Tudo bom, querido? Tudo na paz? Na paz, senhor. Você é muito importante. A paz que está no Brasil, eu queria na Alcanga. Bom dia a todos. Me chamo Lucas, sou agente de fiscalização do VLT Carioca. Por gentileza, permaneça com o cartão em mãos para verificação. Sérgio? Passei a vida toda
Desembarque pelo lado esquerdo. Meia-noite, Saara.